Cara, se o Pyong queria atenção, ele conseguiu. Depois de passar por 3 programas de TV, tentando ao máximo ficar na mídia, ao ponto de pular de um reality show pro outro, uma exposição que chega a ser carente, com um cara implorando para as pessoas se lembrarem dele, ao mesmo tempo, né, que esquece totalmente do próprio filho, que é um bebê, o cara teve a coragem de perder o nascimento, o cara não foi nem capaz de ser presente no primeiro momento da vida da sua própria criança. Não sei se vocês se recordam, mas ele ainda tava no BBB quando isso aconteceu e, enfim, eu não dei o contexto de nada, então. Pyong Lee, youtuber com milhões de inscritos, conhecido nacionalmente como referência em hipnose, tendo seu nome já estabelecido, uma carreira sólida, morando numa mansão estimada em 10 milhões de reais, o cara tava bem, a vida dele tava boa, tava pra ter um filho, ia se tornar pai, mas por algum motivo que eu sinceramente não entendo, o cara ano passado fez uma escolha que, ao meu ver, destruiu tudo isso. E, bem, ele decidiu entrar no BBB. Eu queria, no máximo, garantir um prêmio, dinheiro, um pouquinho de atenção pra alguém que já era rico e que já tinha muitos seguidores, o que nunca fez muito sentido pra mim, mas tudo bem, ele decidiu entrar. Só que depois de alguns meses, todos nós sabemos o que rolou, né? O cara saiu como 13º colocado, passando longe de qualquer gratificação, mas não só isso, com a imagem de um pai ausente e de um assediador em rede nacional. Só que aí, né, veio aquela famosa desculpinha, ah, eu tava bêbado e tudo mais, e passou. Mas, não satisfeito, o cara decidiu entrar no reality show de culinário, que na boa, não é lá muito ruim, é até que uma parada bem maneira, mas que no final das contas, ele também não conseguiu nada. Ele não ganhou, ficou em 4º lugar, tendo um desempenho pior do que os outros participantes, mediano em tudo quanto episódio. Enfim, ele tentou mais uma vez. Dessa vez na Record, num reality show chamado A Ilha, sendo essa sua 3ª tentativa em menos de um ano, enquanto seu filho fica lá, sozinho, porque o pai meio que tá brincando de aparecer na TV, mas bem, digamos que dessa vez vai ser a última, porque o programa mal lançou e o cara já conseguiu um divórcio. Tudo isso porque o tal do hipnólogo, cara que lançou o livro chamado Descubra o Poder da Sua Mente, não conseguiu se controlar e fez merda. De novo, porque já tinha feito no BBB, mas agora o cara conseguiu ir além. Ao que aparenta, ele fez a conquista de trair sua mulher em rede nacional num reality show onde tudo é gravado com câmeras em todos os pontos, o que não faz muito sentido, a menos que ele seja burro, coisa que cá entre nós que ele não é, mas sei lá, sabe? Tudo que eu falei lá no começo do vídeo de famoso, carreira sólida, família, referência, hipnose, tudo isso já era. O cara conseguiu jogar fora o que tinha conquistado em troca de migalhas de atenção em rede nacional. E eu juro pra vocês que antes dele entrar no BBB, eu respeitava o cara. Tinha total admiração pelo trabalho que ele fazia, pelo conhecimento que ele passava com os vídeos. Eu acompanhava desde 2016. Mas fazer o quê? Ele quis porque quis chamar atenção e em consequência disso foi feita uma sequência de escolhas erradas. Escolhas essas que influenciaram diretamente na sua família, e agora atingiu até mesmo a sua carreira, onde ninguém mais se lembra dele como cara da hipnose, ou se não, o youtuber. Essas referências, elas meio que já não existem mais. Agora ele é ex-BBB, pai ausente, pessoas o veem como um assediador, e não só isso, agora ele também é divorciado. Aí fica aquela pergunta que eu fiz lá em 2020. E aí, Pyong, valeu a pena tudo isso? Apostar tudo que tu conseguiu pra acabar em 13º, uma posição que ninguém se lembra de você, além daquele caso onde você tava bêbado, cara? Eu acho que não, mas talvez pra você tenha sido, né? O canal dobrou de tamanho, tu conseguiu seguidores fantasmas no Instagram e rapidinho foi buscar outro programa de TV, porque eu acho que tu viu que a galera foi embora, então você tinha que chamar a atenção de novo, mas como o canal não vinga mais, porque você inflou com um público que nem liga pro que tu posta, o que sobrou é participar de um programa de TV, um atrás do outro. E sendo esse o seu 3º em menos de um ano, mostra que isso realmente aconteceu. Mas, bem, essa é a minha visão sobre o caso. Sendo verdade ou não essa traição, não muda o fato de que pra mim foram apenas escolhas erradas. Você abandonou sua família pra viver uma aventura na TV, cara. E por que eu tô dizendo isso? Porque ainda não saiu o episódio do programa. Se tudo isso for marketing pra chamar atenção, cara, deu certo, parabéns. Agora muitos vão assistir pra confirmar se houve alguma coisa ou não, mas o fato da esposa dele já ter anunciado o divórcio, ter postado como é passado, sabe por isso, a decepção que foi assistir o seu marido numa cama com uma outra pessoa, eu acho difícil levar isso tão longe só pra hypar um reality show. Mas, se for o caso, nossa, se for o caso é pior ainda, porque aí sim a gente pode dizer tranquilamente que o cara se vendeu e destruiu completamente sua reputação em troca de falarem sobre o seu nome. É, cara, seria bizarro. Por isso eu acredito que sim, algo tem acontecido, porque se o cara fez merda, o programa tem o direito de se aproveitar disso, até porque tá no contrato, e no fundo essa é sempre a ideia mesmo, além de que seria baixo demais colocar a esposa do cara numa situação como essa, ainda mais com um bebê. Enfim, essa alternativa ela passou pela minha cabeça, ainda mais porque o cara já deixou claro que fama é mais importante do que a família. Se alguém deixa de ver o nascimento e desenvolvimento do próprio filho pra ficar de brincadeirinha em reality show, ainda mais tendo dinheiro sem precisar do prêmio, cara, eu já não duvido de mais nada.
Né? No mais é isso. É bom deixar claro que essa é só a minha opinião e eu tô aqui pra dividir ela com vocês. Cara, depois de estar todo esse vídeo, vendo toda a situação com a cabeça mais fria e tudo mais, parece muito que a emissora tá se aproveitando do momento. Então, eu tô começando a cogitar ser um mal entendido, mas mesmo assim, como é que ele deixa a situação chegar nesse nível? Enfim, se fosse o caso, cara, ele ia postar um vídeo e ia dar um jeito de desmentir toda essa história. Então, muito obrigado por me ouvir até aqui e abraço.